Casos de objetos voadores não identificados, os OVNIs, são relatados no mundo todo e em várias épocas da história. Aqui no canal já apresentamos o caso ufológico brasileiro denominado Operação Prato, que sem dúvidas foram um dos eventos mais cheios de mistérios que intrigam diversas pessoas da área. E esse tema foi sugerido por um dos meus inscritos lá no Instagram. Obrigado, Luiz Guilherme. Então, já vai deixando o like e caso seja novo aqui, dá uma olhadinha em outros dois vídeos do canal e se gostar, se inscreva também. Vai pegando seu capacete de alumínio e trancando todas as entradas da sua casa. Meu nome é Felipe Cirari e seja bem-vindo a mais um vídeo. O Incidente. Tudo aconteceu em 5 de novembro de 1975, no Parque Nacional Apache Sitgraves, onde um grupo de madeireiros relataram ter visto um objeto estranho entre as árvores, e um deles, chamado Travis Walton, teria se aproximado do objeto que emitiu uma luz azul, e em pânico, seus companheiros fugiram, deixando para trás. Após esse episódio, Travis Walton foi dado como desaparecido. Mais para frente, vocês vão ver que surgiu uma reviravolta na história. A busca por Travis Walton. A busca começou por volta das 7h30, onde um dos madeireiros chamado Patterson ligou para a polícia do Arizona. Um agente chamado Chuck Ellison respondeu o chamado. Na ligação, Patterson afirmou que um dos membros de sua equipe havia desaparecido, e como de praxe, todos os envolvidos prestaram depoimentos logo em seguida, e Chuck estava cético sobre o ocorrido, mas sem dúvidas, os olhares marejados, a respiração ofegante de todos os madeireiros o deixaram com uma pulga atrás da orelha. Uma operação se inicia e, logicamente, os madeireiros eram suspeitos. Afinal, em uma primeira olhada na área do desaparecimento, nenhum vestígio físico fora encontrado. Além disso, a preocupação se amplifica, afinal de contas, Travis Walton usava apenas jeans e roupas leves, sendo que na montanha as temperaturas eram suficientes para levar alguém à morte por hipotermia. Seguindo os eventos, a mãe de Walton, chamada Mary Walton Kellett, que morava nas proximidades de Snowflake, foi avisada pelo xerife que seu filho havia desaparecido, e sua resposta foi um pouco estranha. Ela disse: "Essa história já fora contada para mais alguém além da polícia?" O que deixou dúvidas pairando na área a respeito do desaparecimento, dúvidas que não necessariamente estavam ligadas a um possível OVNI. Seguindo com a busca, na manhã do dia 6 de novembro, muitos voluntários e agentes policiais foram até a área onde Travis havia sumido. Nada foi encontrado novamente, o que fez com que a polícia desconfiasse que a história toda não passava de um teatro para esconder um acidente fatal ou até mesmo um assassinato. É válido ressaltar que cavalos, helicópteros e agentes em solo participaram do corpo de busca e ainda assim nada foi encontrado. Teste do polígrafo. Existiam muitas dúvidas a respeito dos relatos dos madeireiros envolvidos no desaparecimento. Para alguns, eles apenas estavam inventando a história toda para ocultar a possível morte do companheiro de trabalho. E na segunda-feira, dia 10 de novembro, todos os membros do grupo passaram por um teste de polígrafo, onde o agente fez perguntas relacionadas a se eles conheciam alguém ou tinham feito algum mal a Travis Walton, se sabiam onde ele estava enterrado e se realmente tinham visto um OVNI. Bom, todos disseram que não tinham feito mal e não conheciam alguém que tivesse feito mal a Travis, que não sabiam onde o corpo poderia estar e insistiram no relato do OVNI. E a conclusão do polígrafo fora: os exames provam que esses homens viram ou acreditam ter visto um objeto voador não identificado e não fizeram mal a Travis Walton nesta quarta-feira. Logicamente, o caso já tinha ido na mídia, e muitos ainda assim, depois do teste do polígrafo, não acreditavam na história por completo. A volta de Travis Walton. Como eu disse, esse caso tinha uma reviravolta. Na tarde de terça-feira, 5 dias após seu desaparecimento, Travis foi encontrado numa rua de Hamburg. Logo, ele fora levado para realizar exames e foi encontrado um pequeno ponto vermelho próximo ao cotovelo, longe de veias, e que seu corpo estava consumindo a gordura para se manter vivo, provavelmente por conta de ter ficado sem comer por aquele período de dias. Ele se mantinha em silêncio e o caso já bombava na mídia, até que então ele resolvera falar o que havia acontecido com ele na nave espacial. Bom, o relato dele é enorme e controverso, mas vou tentar falar de uma forma enxuta o ocorrido.
Tudo começou com ele sentindo muitas dores no corpo e um mal-estar, e sobre seus olhos, uma enorme lâmpada que emitia uma luz branca deixava sua visão turva. Ao se localizar, ele notou que estava deitado em uma mesa de alumínio e que tinha supostos médicos ao seu redor. Logo, ele percebeu que não se tratavam de seres humanos, e sim de coisas com cabeças enormes, sem nariz, orelha e cabelo aparente. Juntando suas forças, ele saltou da mesa, empurrando todos os três, e mesmo fraco, viu que as criaturas não possuíam tanto vigor físico. Pegando um objeto, ele as ameaçou. Elas diziam não com o dedo, e então saíram da sala. Posteriormente, Travis caminhou pelos corredores e descobriu que estava em uma nave viajando pelo espaço. Ele pousou no que seria a base dessas criaturas, onde ele encontrou outra espécie de ser que se assemelhava muito aos seres humanos, louros e com corpos esculturais e com mais de 2 metros de altura. Eles não respondiam às perguntas de Travis, simplesmente o olhavam com feições tranquilas, enquanto colocavam um respirador em seu nariz e boca, que o fez desacordar. Ao recobrar a consciência novamente, ele se viu numa rua de Hember, vendo o OVNI se afastando pouco a pouco. Teste de polígrafo em Walton. Todos queriam saber se o relato de Travis era de fato verdadeiro ou mentiroso, e assim arrumaram um teste de polígrafo com John Dean McCarty, no laboratório de polígrafo do Arizona. E galera, foi bastante complicado. No final das contas, McCarty concluiu que Travis Walton estava mentindo, e inclusive prendeu sua respiração para tentar enganar o polígrafo. Tendo o direito de omitir o resultado, Travis o fez. E posteriormente, mais precisamente 8 meses depois, a mídia descobre o resultado, e eu nem preciso dizer o que aconteceu. Se você pensou que tinha acabado, vai com calma, meu chapa. Travis Walton realizou mais à frente outros 2 testes de polígrafo, e pasmem, o resultado concluiu que tudo o que ele havia dito era verdade. Agora, você deve estar pensando, real ou falso? Pois bem, vai de cada um conforme sua pesquisa acreditar. Além disso, Walton veio a escrever um livro relatando o ocorrido, e o livro é recheado de especulações e romantismo, onde existem partes que ele relata a conversa entre pessoas quando ele mesmo estava desacordado, deixando ainda mais sem credibilidade o caso. Minha opinião. Bom, galera, eu particularmente não sei o que acreditar nesse caso. Tem muita coisa sobre ele que eu não pude trazer, porque senão o vídeo ia ficar com 30 minutos. E são tantos erros e controvérsias no caso que fica difícil de acreditar. Mas por outro lado, existem provas também que sustentam toda essa história. Então fica até difícil de me posicionar. Vou deixar essa pra vocês, beleza? Será que ele realmente foi abduzido? Ou será que ele estava escondido na casa da mãe, como muitos alegam? Responde aí nos comentários. Então, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Se gostou, deixa o gostei, isso me ajuda demais. E se você ainda não for inscrito e curtir esse tipo de vídeo, clica aí no inscrever para não perder os vídeos dessa dimensão. Então, galera, obrigado por terem assistido e até o meu próximo vídeo.